O senador Jorge Cajuru apresentou o projeto de lei número 3.775 de 2024, que propõe a alteração da lei número 13.260 de 2016, para classificar como ato de terrorismo a prática de provocar incêndios em florestas ou outras formas de vegetação, quando motivados por razões políticas ou ideológicas. A iniciativa visa fortalecer a legislação ambiental e punir de forma mais rigorosa crimes que causem danos significativos ao meio ambiente. Esse é o senador Jorge Cajuru, o senador que mais trabalha por Goiás e pelo Brasil.